eu amo essa música. Pra um cara. Alice, eu vou contar. A minha posição só precisa melhorar. Eu tô chegando no top 50. Falta pouco. Serviço de atendimento, como posso ajudar? Oi, a minha conta tá dando um problema. Eu acho que estão reprisando um show antigo meu. Isso não é possível, não podemos fazer isso. Então, tá dizendo que tá ao vivo? Sim, senhora. Olha, um amigo novo. Aquela pessoa não sou eu. Ela é igualzinha a você. Bizarro. Quem é ela? Coisas inesperadas acontecem. Pra nos testar, não é seguro. O que é? Já assisti o suficiente pra perceber quem vai ser escolhida. Mas eu não sei o que é. Você roubou o meu rosto e eu vou pegar ele de volta. Você roubou o meu rosto e eu vou pegar ele de volta. Vamos continuar jogando. Vamos nos divertir. Quem é ela?